machucados. Resurgência! Bora! O cara está se aproximando. Avancem para a zona segura. Sobreviva e os seus colegas caídos vão remobilizar. Qualquer ação que renda pontos ajuda a trazê-los mais rápido. Olha os investigados, bate eles! Contrato iniciado. Acaba logo com isso. Caixa de suprimentos marcada. Pegue os itens. Eu não tenho mais aqui, meu Curipol. Capaz. Eu tô com alguma lag no fundo. Vante aliado no céu. Atrás dele. Vou que quero arma. Boa. Tem placa aí no chão. Vante inimigo ativo. Torre de comunicação próxima ativa, rastreando posições inimigas. Contrato fracassado. Recuar. Tem uma galerinha boa ali, hein? Tem. Bora, vamos lá. Destino é esse. Ó, quer o dinheiro aqui, ó. Cadê? Tem mais gente, tem mais na frente. Né? Aonde tem galera que eu tô com ataque? Ó, tá aqui, ó. Ó o dinheiro aqui, ó. O dinheiro aqui. Anda, anda! Ataque aéreo de precisão aliado. Atenção! Vai pegar o helicóptero. Vamos pegar o helicóptero. Ah lá. Luteado a pegar munição, tô sem munição. Vante inimigo ativo! Entrega de armamento a caminho. Vante inimigo ativo! Tem um cara aqui. Tá embaixo. Tá embaixo? Vingança é um prato que serve com... Boa. Boa. Colega de esquadrão remobilizado. Caralho. Tá bom, mano. E aí, vamos fazer toda a vida aí, mano. Não faz a sua vida, né? Eu preciso de munição, ó, mano. Tá dando tiro aí. O cara dando tiro pra mim, viu? Tá chamando. Ó, aqui no radarzinho não tem ninguém, não. Chama atenção. Vamos subir ali pra dar uma olhada? Isso. Eu já peguei essa munição aqui embaixo? Já, né? Ainda não, né? Ah, tô dormindo aqui, pô. Ó, copo de caixa. Copo aqui, ó. No verde. Bora. Verde. Tá tudo pronto, tá. Vai rushar mesmo então? Então vamos. Ó, vamos. Cadê? Peguei. Armamento indo pra sua direção. Tem mais um subindo. Tô contigo, bora. Tá em cima. O cara está ali. Eles estão caindo. Pode ir ali. Ah, tem um aqui não. Tá aqui abaixo. Eu já fui. Matei um aqui embaixo. Tem mais gente aqui, ó. Tá aqui 8 metros. Não... Tá aqui embaixo esse passo aqui, de mim. Vou pedir te mandar. É, vamos pegar, vamos atrás dele. Vou soltar um beijo aqui, ó. Torre de comunicação online, buscando ameaças. Vem, vamos subir pra cima desse cara aí, tio. Não queria falar, meu Deus, o que tá acontecendo, gente? Achei. Quer dizer, ele não é só. Hostil manobrando. Chegou ativo! Colega de esquadrão vingado! Soldado inimigo por perto! Tá colando mais gente! Outro squad! Colega de esquadrão remobilizando!
Tá vindo aí, cuidado aí, cuidado aí. Cuidado aí. Os reforços estão a caminho. Inibidor de radar inimigo detectado na sua área. Tem mais ninguém? Caralho, só tá vendo lá em cima, lá precisa de dinheiro. Submetralhadora, estão precisando? Vou subir, eu vou subir. Eu vou dar essa mistura. Boa, foi boa mesmo. Vamos pegar um Ghost aqui. Vante aí primeiro. Eu não tenho Vante não. Primeiro. Não tenho Vante, tem que ser dinheiro. Cadê o dinheiro? Cadê o dinheiro? Ah, não tem. Não vai dar, acho. Não vai dar não, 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 não. Vaza, vaza, porque os caras estão atirando a gente. Falando de vocês, hein? Ó, eu derrubei um aqui, mas tem mais aqui na caixa, viu? Um cara aqui, ó. Marca, marca. Vante inimigo ativo. Cuidado, gato, cuidado, gato. Vante inimigo ativo. A equipe inimiga tá atrás de você. Ataque. Ataque, ataque. Volta. Cuidado! Ataque, guys. Junto. Dá pra pegar o caixa aqui, né? Boa. Eu já rebaixo esse aqui. Vante inimigo ativo. Vante inimigo ativo. Não peguei minha... sensor, velho. Ó, 37 metros. Tem cara aqui na frente. Aqui, chegando. A bola segura realocada. Ali no roxo, tá? Ó, máscara aqui, ó. Máscara aqui, quem quiser. Alguém precisa de máscara de gás? Não, tem cara no roxo. A estação de compra foi ajustada. Sim, tá vendo arrumado, tá saindo com o tal. Cadê o inimigo ativo? Eu vou ruxar lá, dá cobertura aí. Não, pega. Safado. Boa. Igual com o tal. Pegamos. Não, não sei, cara. Alvo da caçada identificado. A gente vai resolver rápido. Soldado inimigo. Ó, 28 metros, tem cara chegando aqui, ó. Agora, vamos lá. Vante inimigo ativo. Tem cara no roxo aqui. No roxo? É, tô subindo. A janela de ressurgência vai fechar logo. A respiração acabou. Os preços voltaram ao normal. Eu pego você. Tem que falar na cara. Tá. A noite foi dura. Ah, vamos... Vai! Abaixa! Tem daí. Valeu, garoto. Ó, oh, tem um atômico aí. Ataque. Ufa, meu. Ah, Vem, Tá na casinha aqui, ó. Vai murchar. Um dos seus aliados está de volta no jogo. Mano, aí tá muito acarado aqui, velho. Calma, comprar só umas máscaras, umas placas aqui. Contrato fracassado. Pô, mas tem dinheiro pra caralho, dá pra comprar aqui, né? Compra Vante. Dropa aí que eu compro aqui. Ô, já vamos. Dropa aqui. Compra o Vante. Mó um pouquinho, me dá. Eu vou adiantar já. Calma aí, tem cara ali, gente, ó. Olha na árvore, olha lá. E aí, agora vamos ficar mais gente. No verde tem gente. Tá, aqui ó, no azul também, ó. Setting rally. Tá. Não tem jeito. Tem jeito também. Vante inimigo
ativo. Vamos na meia, vamos na meia, vamos muito bem. Não, não vejo, não vejo, tem gente. Tá camuflado. Pera. A gente tá no roxo, no roxo ali, o cara tá no roxo ali. Eu vou entrar, cara, só vem cá vivo. Derrubei. Boa. O cara em cima na casinha aqui, gente. Aí, minha mulher, aí mesmo. Tá ligado, já vi, já vi, já vi. Já vi. Tento sim, tá ligado. Bom, é 3 contra 3, é 4 contra 2, mano. 4 contra 2, hein? Vamos manter a calma, é 4 contra 2. Olha o cara lá embaixo, o cara embaixo aqui, ó. Marca, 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 já vi, já. Marca, marca, eu não vi, eu não vi. Aqui, ó. Eu dei um. Tá muito. Jogamos demais. Mara, aqui. Muito. Essa aqui vai pro canal, hein? Essa aqui merece. Show de bola, mano. Tranquilinho. Facinho. Sim, facinho. Muito fácil, muito fácil.